de 320 bilhões de reais foram investidos em obras do PAC desde 2011. Quase 30% das ações previstas até 2014 foram concluídas. Tarifa de energia elétrica pode cair em pelo menos 10% para consumidores e a indústria. Veja também nesta edição do NBR Notícias. O Brasil em Londres. Inaugurada a nova embaixada do Brasil em Londres para divulgar no exterior a imagem do país como sede da Copa do Mundo de 2014 e dos Jogos Olímpicos de 2016 no Rio de Janeiro. Nós queremos trazer para o Brasil o maior legado possível dos Jogos Olímpicos, tanto no que se refere ao esporte, quanto no que se refere à melhoria da infraestrutura e das condições de vida da população. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. 30% das obras previstas pelo PAC, o Programa de Aceleração do Crescimento, até 2014, já foram finalizadas. São mais de 900 quilômetros de rodovias e quase 800 mil casas construídas ou com projetos já contratados. Hoje foi divulgado um balanço das obras da segunda fase do PAC. Os investimentos da segunda fase do Programa de Aceleração do Crescimento já chegaram a 34% do total previsto, de 955 bilhões de reais, para o período de 2011 a 2014. Foram 324 bilhões e 300 milhões de reais aplicados até agora. Quase 30% das ações previstas já foram finalizadas, o que, na opinião do governo, mostra que a execução está dentro do prazo. O PAC continua sua trajetória de, a cada ano, a cada balanço, ter desempenho melhor que o momento anterior, que é também o que se espera. Esses investimentos são fundamentais, esses 324 bilhões são fundamentais, porque levam benefícios à população, porque melhoram as condições para que a nossa... que o setor econômico brasileiro possa se desenvolver bem e tem um papel importante de enfrentar os efeitos da situação internacional adversa. O PAC 2 é dividido em 6 eixos de atuação. No módulo Minha Casa Minha Vida já foram investidos mais de 129 bilhões de reais, com a contratação de 799 mil moradias. No eixo Energia, foram investidos 55 bilhões, o que aumentou a capacidade de geração da energia do país com fontes limpas e renováveis. Em transportes, foram investidos 24 bilhões de reais na conclusão de 909 quilômetros de rodovias, obras em 16 aeroportos e em 12 portos. No programa Água e Luz para Todos, foram 2 bilhões de reais que garantiram acesso de mais de 286 mil famílias à energia elétrica e 383 obras para melhorar o abastecimento de água nos centros urbanos. No eixo Comunidade Cidadã, já foram contratadas quase todas as obras de unidades básicas de saúde, 79% das unidades de pronto atendimento, as UPAs, e 96% das creches e pré-escolas. E no módulo Cidade Melhor, foram feitos 386 empreendimentos em saneamento e drenagem. O investimento feito no primeiro semestre deste ano é 39% maior que o do mesmo período de 2011. A execução das obras é 59% superior ao do último balanço. Apenas 4% das ações previstas estão em situação preocupante na avaliação do governo. O importante é se identificar qual é o problema e atuar sobre ele. Então, o que o Ministério do Planejamento faz? Ele chama o órgão executor, identifica esses gargalos, né, essas dificuldades que estão em cada obra, estabelece com o órgão executor um novo cronograma e as medidas para que essas dificuldades sejam superadas e acompanha e ajuda esse ministério a superar essas dificuldades. E hoje, depois de participar do quarto balanço do Programa de Aceleração do Crescimento, o ministro de Minas e Energia, Edson Lobão, disse que o custo da energia elétrica poderá baixar em pelo menos 10% para consumidores e a indústria, com a extinção de alguns encargos. Segundo Lobão, uma medida provisória está sendo preparada pelo governo para sair no início de agosto.
E o IBGE divulgou hoje a taxa de desocupação em 5 regiões metropolitanas do país. Em Belo Horizonte, o desemprego em junho caiu 0,6% em relação a maio. Nas demais regiões metropolitanas de Recife, Salvador, São Paulo e Porto Alegre, o índice de desocupação permaneceu estável. O destaque ficou com emprego na indústria em Recife, que teve alta de 11,8%. O atendimento médico oferecido em barcos nos municípios da Amazônia Legal e do Pantanal Sul-Mato-Grossense será agora financiado pelo governo federal. Antes, o serviço era de responsabilidade dos estados e municípios. A repórter Priscila Machado está no Ministério da Saúde e, ao vivo, tem as informações. Priscila, boa noite. Boa noite, Renata. O atendimento nessas embarcações é fundamental para as populações ribeirinhas da região amazônica, que muitas vezes precisam levar até mais de um dia de viagem para conseguir chegar a um local com atendimento médico convencional. Quem está ao meu lado e tem as informações para a gente é o Eider Aurélio Pinto, diretor do Departamento de Atenção Básica do Ministério da Saúde. O que os municípios precisam fazer para receber recursos para esses atendimentos nos barcos? Boa noite. Desde o ano passado, os municípios, para aderir ao programa, eles solicitam, mostram a necessidade, qual é a população que precisa ser atendida e eles passam a contar com recursos do Ministério da Saúde para financiar esses barcos. São recursos que chegam até R$1.200.000. A previsão é de construir 64 barcos com investimento total de 75 milhões. A novidade esse ano é que os municípios que já têm as embarcações, eles podem contar com o custeio do Ministério da Saúde. Então o Ministério da Saúde está assumindo custear o conjunto dos barcos que já tem em funcionamento. Isso, então, sairia do custeio por parte do município, bastando para isso que o município se adeque aos padrões de acesso e de qualidade do Ministério da Saúde. Por que esse tipo de atendimento nas embarcações é tão importante, tão essencial para essa população? É porque nesses barcos a gente pode resolver em torno de 80 a 85% dos problemas de saúde da população, atendendo os idosos, as pessoas com hipertensão e diabetes, as crianças com a saúde bucal. Então nós temos médicos, dentistas, enfermeiros, agentes de saúde e, como você disse, muitas vezes essa população tem que viajar 2 dias, 3 dias para ter um atendimento com essa qualidade. Agora, com esses investimentos do governo federal, vai aumentar o número de pessoas atendidas? Sem dúvida alguma, vai aumentar o número. Tem pessoas nesses municípios que a gente estima em torno de até mais de 100 municípios que essa é a única forma de atendimento. E além de aumentar a quantidade de pessoas atendidas e o número de municípios cobertos, nós vamos ter, sem dúvida alguma, uma ampliação da qualidade. Então, é mais acesso e mais qualidade para a população da Amazônia. Muito obrigada pelas informações. Essas embarcações vão ter até R$600 mil em investimentos por ano para manutenção dos serviços. Outros R$75 milhões vão ser para a construção e a compra de equipamentos para os barcos. Renata. Obrigada pelas informações, Priscila. O governo brasileiro vai enviar uma missão a Haiti para estudar de que forma o Brasil vai continuar ajudando os haitianos assim que a missão da ONU no Haiti, a MINUSTAH, for encerrada. Hoje, o ministro Celso Amorim recebeu o ministro da Defesa do Haiti. O processo de redução da MINUSTAH já começou, vai continuar e, evidentemente, ficaremos lá o tempo que for necessário, mas, como eu sempre tenho dito, não é bom nem para o Brasil, nem para a ONU, nem para o Haiti, que essa força esteja lá de maneira permanente. Mas, evidentemente, que havendo essa redução, tem que haver também alguma capacidade local para lidar com os problemas de segurança. A pedido do governo haitiano, vamos mandar uma pequena missão, que não tem nada a ver com a MINUSTAH, para ver um pouco, fazer um pouco de diagnóstico como nós poderíamos ajudar, sobretudo numa das áreas que foram mencionadas pelo ministro, que é a área de engenharia militar. Piauí é o 10º estado a aderir ao Programa Nacional de Combate ao Crack. Até 2014, os municípios do estado vão receber quase R$48 milhões para investir em ações de tratamento, prevenção ao uso da droga e segurança pública. Em todo o país, os investimentos serão de R$4 bilhões. No olhar do plano Crack é Possível Vencer, esse usuário ele precisa de cuidado. Então ele não é um problema de segurança, né? Nós temos que trabalhar de forma sistêmica, dando oportunidade que esse usuário tenha o cuidado na área da saúde e que ele refaça o seu projeto de vida
na área da assistência, na área do voltando ao mercado de trabalho, né, que ele tenha um horizonte diferente, possa reatar os vínculos perdidos, familiares, sociais, ou até mesmo fazer novos vínculos, porque tem alguns que estão totalmente perdidos e que já não tem nem como refazer esses vínculos. Os agricultores familiares produtores de leite vão receber mais pelo litro do produto que é vendido ao programa de aquisição de alimentos. Quem tem os detalhes ao vivo é a repórter Patrícia Scarpim. Patrícia, boa noite. Boa noite, Renata. Essa medida foi tomada porque em 7 estados do Nordeste e em Minas Gerais, a seca já atinge mais de 8 milhões de pessoas. É sobre esse assunto que eu converso agora com Paulo Sérgio Alves, que é do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. Boa noite, coordenador. Fala pra gente de quanto vai ser o aumento do pago pelo litro de leite e esse preço varia de acordo com cada estado? Ok. O preço ele vai ser médio, sim, ele varia entre os estados, vai ser médio entre 8 e 9 centavos. Então, como tem a metodologia diferente para cada estado, vai ser variável por cada estado o valor. Até quando esses preços vão valer? O preço, como foi publicado na Resolução 47 essa semana, o valor vai até dezembro desse ano, devido a uma medida excepcional, devido à seca que está ocorrendo no Nordeste, e vai ser adotado até lá, até dezembro vai ser esse preço, aí vai ser reavaliado, porque vai começar a chuva em janeiro, fevereiro, lá naquela região. Quantos produtores de leite vão ser beneficiados com essa medida que foi tomada agora? Cerca de 25 mil produtores rurais, né, pequenos produtores, em cerca de 700 municípios, compreendendo o Nordeste e Norte de Minas Gerais. Por que vocês entendem que é importante essa medida? De que forma que isso vai ajudar esses produtores? Tá. Esse valor ele é atualizado, né, porque nesse período, quando tem escassez de água, a tendência do valor do litro de leite é aumentar. Então, como estava baixo, a gente decidiu reajustar, né, a medida foi excepcional. Mas é para manter o produtor também no campo, para que ele não sinta desestimulado, né, para produzir, para não vender o gado, enfim, para mantê-lo no campo. Obrigada pelas informações. Renata? Obrigada pelas informações, Patrícia. E o acesso à água de qualidade é tema do Cenas do Brasil desta quinta-feira. O programa vai ao ar aqui na NBR às 10 da noite. Não perca. Caro amigo, peço licença para meus versos recitar. Vou falar da água doce que temos em nosso lugar. Há muitos anos atrás, nós saímos em multidão para buscar água longe, e olho d'água não tinha não. Com pote na cabeça, bem cedinho a caminhar, mulheres e crianças a correr para os outros acompanhar. Vendo a comunidade seca desse nosso sofrido chão, resolveram cavar um poço, melhorando a condição. A gente ia pegar água no Moreira, meu filho, tão longe. A gente sofreu tanto por água. As políticas públicas para garantir o acesso permanente à água de boa qualidade é o tema do debate no Cenas do Brasil, nesta quinta, ao vivo, 10 da noite, aqui na NBR. A Embaixada do Brasil tem novo endereço em Londres, o bairro de Westminster, lugar de vários pontos turísticos como o Big Ben. Para marcar a inauguração, a presidenta Dilma Rousseff abriu a mostra Brasil no Coração, que destaca o potencial turístico e a criatividade do nosso país. A representação foi inaugurada hoje. Para marcar o início das atividades, a embaixada abriu a exposição Brasil no Coração. Um convite aos moradores de Londres e turistas para conhecer a criatividade do povo brasileiro. A exposição Brasil no Coração, inaugurada em Londres, quer mostrar que além do futebol e dos destinos conhecidos mundialmente, que o país é uma nação que combina crescimento econômico com inclusão social e inclusões tecnológicas. Pela capacidade da nossa população nos mais diversos domínios, de inovar, de criar, seja na ciência, na tecnologia, na mobilidade urbana, na mobilidade social, eu acho que o Brasil está pronto para oferecer o que ele tem de melhor na preparação durante e depois da Copa do Mundo. A presidenta ganhou um livro que trata de criatividade e um quadro produzido por artistas da Favela da Maré, no Rio de Janeiro. A gente existe para a inclusão social através da arte
e propagação da afetividade. A Maré, ela entra nesse aspecto, porque nós ensinamos arte, né, para que as crianças possam desenvolver arte, que os jovens possam desenvolver arte. Os brasileiros, em geral, são muito criativos, não aceitam restrições, né? Ou seja, gerar novas ideias, gerar novas alternativas é uma coisa típica do povo brasileiro. O público vai poder visitar a exposição de 28 de julho até 2 de setembro. As informações estão na internet. E a presidenta Dilma Rousseff falou hoje em Londres sobre o legado que as próximas Olimpíadas aqui no Brasil podem deixar para o país. É importante, quando você faz uma Olimpíada, ter estrutura para enfrentar a Olimpíada e, ao mesmo tempo, deixar um legado para o povo. Tem de ter um legado que pode ser tanto no nível de utilizar a infraestrutura que foi construída para os Jogos, né, que você possa utilizar também para as pessoas, por exemplo, alguns parques você pode transformar em apartamentos e vendê-los, ou transformar em locais de uso esportivo para o conjunto da população, em escolas especiais também para o conjunto da população. Acho que esse é um dos desafios, porque nós queremos trazer para o Brasil o maior legado possível dos Jogos Olímpicos, tanto no que se refere ao esporte, quanto no que se refere à melhoria da infraestrutura e das condições de vida da população. Acho que esse é o principal. E ainda em Londres, a presidenta Dilma Rousseff foi ao Museu de Ciências da capital britânica, acompanhada por bolsistas do programa Ciências Sem Fronteiras. Dilma também visitou agora há pouco a Casa Brasil, na região central da cidade. No Museu da Ciência de Londres é possível ver a evolução de experimentos científicos em várias áreas, como aviação e energia. A presidenta Dilma Rousseff visitou a instituição que inspirou o Brasil a instalar o primeiro museu de ciências do país. Durante a visita, uma parceria assinada entre o Ministério da Educação e o Museu Britânico prevê a cooperação entre os dois países para que esse projeto se concretize. Na ocasião, a presidenta Dilma Rousseff também se encontrou com bolsistas do programa Ciências Sem Fronteiras. A meta é chegar a 2015 com 10 mil estudantes brasileiros no local. Eu fazia doutorado na área de Química Analítica na Universidade de São Paulo e, para mim, foi uma oportunidade única poder aperfeiçoar esse conhecimento agora no Departamento de Cirurgia e Câncer do Imperial College London, assim como aperfeiçoar a língua, que eu acho que é muito importante para a gente. A presidenta encerrou a agenda dessa quinta-feira numa visita à Casa Brasil, um espaço montado num prédio histórico no coração de Londres. A Casa Brasil é uma espécie de vitrine da cultura brasileira para promover o país para as Olimpíadas do Rio 2016. O cronômetro já foi acionado com a contagem regressiva. Agora o espaço fica aberto para visitação até o fim das Paralimpíadas de Londres, aqui na beira do Rio Tâmisa. Aqui no Brasil, no Distrito Federal, um projeto busca formar os campeões do futuro. A ideia é preparar os atletas não apenas para os Jogos Olímpicos de 2016 no Rio de Janeiro, mas também para as Olimpíadas de 2020, que ainda nem tem sede definida. Mas, segundo treinadores e especialistas, esse pode ser um dos segredos para o sucesso. Aquece, alonga, toda esta preparação é para começar o treinamento. Todos esses jovens participam em Ceilândia, cidade que fica a 24 quilômetros de Brasília, do projeto Rumo ao Pódio Olímpico. A iniciativa do projeto é do Instituto Joaquim Cruz, que busca formar competidores para as provas de atletismo nos Jogos Olímpicos de 2020. E ninguém perde tempo nos treinamentos. Mesmo com tanto tempo pela frente, os atletas não desistem dos treinos. Tanta dedicação tem um motivo. Eles ainda estão em fase de testes. No início, eram mais de 1.400 atletas. Agora, restam só 50. E a peneira ainda vai deixar mais 20 participantes pelo caminho. Essa peneira foi justamente para captar o melhor organismo possível, né? Falando do atleta, né? E essas 4 semanas foram muito importantes para a gente entender que em todos os lugares existem grandes atletas, né? Precisa ser descoberto. É na correria do atletismo que muitos jovens enxergam a oportunidade de se realizar. E esse é o caso do Pablo. Pablo, com que idade você começou a correr? Bom, eu comecei a correr com 11 aninhos, 11 anos de idade. E motivado por quem?
Bom, foi um professor que passou lá no colégio, no nome do colégio até o 15, né? Aí o professor Giovanni, né? Um treinador meu, o meu primeiro treinador, ele passou lá incentivando a gente quem queria suar a camisa, né? Aí no que ele falou que ele queria suar a camisa, eu me candidatei. Com 15 anos, Erivan tem uma rotina intensa de treinos. Só para ir ao Centro Olímpico em Ceilândia são quase 4 horas no trânsito. Mas a vontade de chegar à Olimpíada em 2020 está presente no discurso já ensaiado. Poder falar que eu sou do Gama, Distrito Federal. Estou competindo pelo Distrito Federal. Seria uma coisa ótima, né? Para tornar o sonho de muitos jovens possível, o Instituto Joaquim Cruz captou recursos através da Lei de Incentivo ao Esporte. A lei, ela é um instrumento de financiamento do esporte nacional. Ela permite que as empresas tributadas com base no lucro real destinem 1% do imposto de renda devido para projetos esportivos, ajudando assim a desenvolver o esporte nacional. Ao todo, serão investidos no projeto R$1.400.000 nos próximos 9 meses. O valor será investido na infraestrutura da equipe e também em benefícios, como vale transporte e alimentação, assistência odontológica, uniformes, viagens dos atletas e também no pagamento de bolsas de R$900 mensais para os 30 participantes. A gente precisa de muitas coisas, as pessoas acham que é só chegar aqui e correr, mas não. Você precisa do suplemento, você precisa de tênis para você correr, porque só um tênis causa muitas dores na canela, que eu já treinei muito tempo com um tênis só. Hoje em dia, graças a Deus, eu tenho os meus. Nós constatamos que a renda, né, das famílias a qual esses garotos pertencem, elas variam entre 2-3 salários mínimos. Então, uma bolsa neste valor vai ajudar, né, na composição da renda familiar. Mas não é só isso. Tem uma questão de oportunidade por trás. Eles estão enxergando nesse momento uma oportunidade de buscar algo maior do que só a questão esportiva. É uma questão de vida. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Outras informações a qualquer momento em nossa programação. Para você, uma boa noite e até amanhã. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.